Olá, tudo bem? Hoje eu quero falar sobre a recompensa de se conhecer a lei da opulência e de se conhecer a lei da gratidão. Desses dois pontos, eu vou fazer uma oração baseado nestas duas leis, em que vão fazer com que você vá obter os seus resultados. Então, esta oração é uma oração de gratidão pelo aquilo que você ainda não tem. Você fazendo isso todos os dias, você vai obter o seu resultado. Na descrição vai ter a oração escrita e eu vou fazer esse vídeo repetindo esta frase, que é uma oração, e você vai poder ouvi-la e também repeti-la. Você vai poder colocá-la no seu celular usando o nosso canal e ouvi-la até seu trabalho. É simples, você repete junto e você vai gravá-la no subconsciente com certeza. Preencha a sua mente com pensamento, com frases que vão te trazer resultados positivos. Por isso, a gente pede que você ouça esses áudios. E aí eu te digo, podemos conhecer a qualidade de uma laranja provando-a e comendo-a. E também conhecendo a lei das riquezas do subconsciente, pondo em vigor a lei da gratidão, a lei da opulência, através de uma oração, de um texto ou de uma meditação, como você queira dizer. O importante é que você venha ter o resultado. E é esse o nosso objetivo. Partindo desse princípio, se você estiver indo para o trabalho, se você estiver no trabalho, você pode repetir mentalmente ou em voz baixa. Se você estiver indo dormir, medite nesta frase e você vai obter aí todo o resultado. O que você precisa é preencher a sua mente com algo de bom, porque no dia a dia você é bombardeado por muitas notícias ruins e a maioria delas são ruins. E isso faz com que reflita em sua vida. Ouça de preferência todas as manhãs e todas as noites essa oração. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis
e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você
é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas,
sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes.
Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas,
sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas. Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas.
Você é profundamente grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes, imutáveis e abundantes. Você é sempre grata pelas riquezas de Deus, sempre vivas, sempre presentes e imutáveis e eternas.